Ah, no modo de boa aqui, eu tô roncando pra caralho. Ô, Tar, não pode roncar, né? Qual som que o urso faz? O Fernando tá me assustando porque ele disse que toda vez que vai nesse banheiro aqui, ele começa a ouvir cachorro e gente gritando, mano. Aqui do lado tem algum cachorro. Gente, nós temos um filtro d'água. Olha só que lindo esse filtro, mano. A gente não precisa comprar água. E eu vou continuar não bebendo água porque... Nossa noite está se resumindo agora em assistir os Bichas dos Improváveis. Muito engraçado, nossa noite está sendo muito divertida. Melhor série do YouTube. Eu falei para o Altair e para o Fernando que eu tenho que melhorar minha dicção, porque eu falo muito rápido e acabo engolindo as palavras. Você precisa começar a fazer alguma coisa que eu não lembro o que é. Fonoaudiólogo.